Bom, gente, então vamos para mais uma jornada aí, final de semana, sabadão, sem destino. É uma jornada desafiadora. Olá, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal Uber do Japa. Meu nome é Luiz Safada e sou motorista de aplicativo atuante da cidade de Mogi das Cruzes há mais de 4 anos e posto muito conteúdo relacionado à vida cotidiana de um motorista de aplicativo. Compartilho as minhas experiências, meus aprendizados e falo também assuntos relacionados à questão financeira e ao desenvolvimento pessoal. Bom, gente, como sempre, não fico apegado nas dificuldades, não me apego aos problemas. Sabemos que existem, é difícil, muitas vezes é revoltante, porque é uma ferramenta que ajuda o motorista a otimizar o custo na sua ida e na sua volta para casa, para quem trabalha no aplicativo. Não posso dizer que todos, mas praticamente todos os motoristas utilizam esse recurso para ir para a área de atuação e para voltar para a área de atuação. E os mais afetados foram os motoristas que moram mais nas extremidades, tanto norte, sul, leste ou oeste. No meu caso, que moro depois da extremidade ainda, fui mais prejudicado ainda. Mas temos que sair para trabalhar, temos que fazer o nosso dinheiro para poder pagar as nossas contas, não é isso? Então foi isso que eu fiz. Fui para a rua, fiz a minha jornada longa, extensa, o necessário para eu poder trazer o resultado para casa. Vamos ver os detalhes nesse vídeo, mas não se esqueça de deixar o seu like aí no vídeo para ajudar o meu trabalho. E também, se não for inscrito, já se inscreva agora mesmo e ative o sininho para não perder nenhum conteúdo que eu posto diariamente no canal, beleza? Fala pessoal, um ótimo dia a todos. Então hoje, sabadão, dia 17 de setembro de 2022, vamos iniciar mais uma jornada. Saindo aqui da cidade de Mogi das Cruzes, como sempre, né? Mora aqui, tem que sair daqui, não tem como sair de outro lugar, né? Então vamos lá, aplicativo da Uber zerado. Vamos lá, aplicativo da 99 já tem um valor aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Vamos lá então, ó, 11 horas e 23 minutos, tudo zerado, ó, média zerado, quilômetro zerado, o Trip B zerado, aplicativo da Uber zerado e aplicativo da 99 tem R$ 37,08 com uma viagem. Eu vou colocar aqui modo destino, vamos colocar aqui Butantã, já que tá aqui, conectar. Verificar, oh meu Deus, direcionado, agora Uber, ó, 13 horas sem movimento no aeroporto de, vamos lá, colocar Butantã hoje, aqui, aí ó, sem destino, não tem destino pra ir com a Uber, gente, não tem, ó, na Uber estamos sem destino, vou ligar o aplicativo e vamos ver se a gente consegue colocar, mas eu acredito que não, porque depois das meia-noite, ó, não tem destino realmente, ó. Isso aqui é uma coisa que prejudica e muito, principalmente pra gente que vem de uma extremidade, vai trabalhar numa cidade. Infelizmente, a Uber tá bugado. Vamos ver, tomara que a 99 toque uma corrida boa. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, voltamos agora, 13 horas e 44 minutos a viagem aqui que eu peguei. Estamos com duas viagens, R$ 108,83, ó. 2 horas e 18. Aquela média que eu queria mesmo, 50 por hora chegando aqui em São Paulo. Uma de 73 e outra de 34. Essa aqui eu peguei lá do Aruan para Tatuapé no X. E aí depois eu vim de Black para o centro, lá para o Mercadão Municipal. Eu dei uma pausa aqui no aplicativo. Peguei a dinâmica 11,50. Estou com dinâmica 11,50. Agora vou colocar aqui em continuar. E vamos ver se eu consigo pegar essa dinâmica de 11,50. Será que vai tocar rápido? Não vai? Vamos esperar aqui. E tá tocando pra Vergueiro 11,50 de dinâmica, ó. Pegamos, mais turbo de 4, show de bola. Vamos pra essa viagem aqui então, daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, então agora 15 horas e 38 minutos, estamos aqui na região da Vila Olímpia. Vamos lá, até agora R$ 203,17. Aí, ó, promoção de R$ 4 do turbo. 4 horas de trabalho até agora. Vamos ver aqui as corridas. Hoje estamos trabalhando 100% sem direcionamento. Vou puxar aqui as 7 corridas. Ó, eu peguei na sorte essa corrida para São Paulo, que eu mostrei para vocês. Depois eu peguei essa daqui para o centro, que eu mostrei também. Aí eu peguei essa corrida aqui, ó, show de bola. 14 minutos, R$ 29, 2,5 km. Esse aqui eu pesquei uma dinâmica lá no centro.
Vamos ver, será que a Uber pagou o dinâmico ou o passageiro pagou o dinâmico? Vamos ver. R$29, o meu ganho. Ó, dinâmico de 11. Vamos ver quanto que o passageiro pagou. O passageiro pagou o dinâmico ou a Uber pagou o dinâmico? Ó. O passageiro pagou R$19, promoção de R$7. É, a Uber deu a promoção pro passageiro, ó. E ajuste de taxa de serviço. Promoção do usuário, a Uber ficou R$10 negativo. E agora vamos esperar aqui, deu uma parada. Aproveitei já para almoçar e vamos esperar a nossa corrida aqui para continuar essa parte da tarde. Que deu uma paradinha agora, tava tocando bastante até. E aí deu uma parada agora, beleza? Continuamos a nossa jornada, daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, voltamos. Agora são 21 horas e 56 minutos. Estou aguardando uma corrida aqui. Vou mostrar para vocês como é que tá o andamento de hoje, porque olha, tá devagar, hein, gente? Agora deu uma parada aqui. Tô com uma corrida por hora e tá devagar. Parei aqui na porta do JK e vamos ver. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ó, estamos com turbo agora. Ó, R$386,60. Só R$4 de turbo. E o histórico, as corridas já. Deixa eu mostrar aí algumas para vocês do que eu não tinha mostrado. Isso aqui é da tarde. Aí depois uma às 17, uma corrida por hora. Aqui fiz duas, aqui fiz, ó, o intervalo dessa para essa e depois para essa. Aqui ainda fiz rápido, né? Mas olha dessa para essa também. Tivemos dois intervalos. Ah, então foi essa depois. Foi a última que eu fiz agora. Eu tava lá no Jardim Paulista e vim para Itaim Bibi. Estou no JK, ó. JK. E vamos esperar aí. Dar uma volta aqui para ver se toca alguma corrida. E aí, gente, como é que tá o movimento aí para vocês? O destino não volta. Para algumas pessoas o destino voltou, tava com problema e voltou. Coloca aí no comentário, gente. O destino voltou para vocês? Ó, tocou uma no Comfort. Comfort não dá, né, gente? E vamos continuar aguardando aqui. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, voltamos agora 4 horas e 13 minutos, ó. Já zerou o aplicativo, estamos esperando a boa. A última viagem, ó, 3 horas e 4, essa viagem levou no máximo 10 minutos, 3 e 10, então estamos aí uma hora à caça de uma corrida. Cheguei no Paraíso, tem vários hotéis aqui do lado, tem um hospital aqui, ó, Hospital dos Olhos, alguma coisa dos olhos aqui. E a minha câmera agora mudou de lugar, gente, ó. Eu deixava aqui na frente, aqui, agora eu coloquei ali, ó. A visão é boa. Essa câmera grava dentro e fora também, muito importante, ó, porque você tá parado aqui, ó, de repente, esperando uma corrida, alguma coisa. Então essa câmera ela fica gravando o tempo todo, dentro e fora. Mas o que eu faço? Quando entra o passageiro, aperta aqui, ó, e ela continua gravando. Essa câmera que o pessoal pergunta que eu uso, ela tá na descrição do vídeo, tem um link aí para vocês darem uma olhada. Inclusive, eu vou fazer um vídeo com uma situação que eu gravei com essa câmera aqui. Farei um vídeo, aquela situação que eu mostrei de vômito, eu irei mostrar o processo completo para você não ter o risco de não receber a taxa de vômito. Então eu vou mostrar a gravação e vou mostrar o procedimento correto, todos os detalhes para você não correr o risco de não receber a taxa de limpeza do seu carro. Beleza? Então vamos aguardar aqui, daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, voltamos 4 horas e 55 minutos, finalizamos aqui a nossa viagem, limite de horas alcançado. Fizemos a primeira corrida depois das 4. R$17, uma corrida curtinha. Estamos na rua Santo Antônio, aqui no centro. E aí vamos tentar pegar mais uma, né, gente? Saindo do centro para a Zona Leste, para o aeroporto, alguma coisa aí, ó. Vamos tentar aí. Beleza? Mas agora eu posso andar, porque a 99 não tem o limite de horas aqui. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, voltamos agora às 7 horas em ponto. Chegamos em Mogi, já fiz as contas e vamos para o nosso fechamento de ganhos e o custo do dia de hoje. E que dia longo e que dia difícil, mas no final sempre dá certo, como todos os dias vem dando certo. Então vamos lá, abrindo aí, colocando o aplicativo na tela, temos aí 23 viagens até as 4 horas da manhã, que deu um total de R$710,10 em 14 horas e 56 minutos online. Depois das 4, fiz mais uma viagem no valor de R$17,49. Em 45 minutos, somando aí 23 mais 1, 24 viagens. Agora o ganho: R$710,10 mais R$17,49. Fechamos com R$727,59 de ganhos bruto do dia. O ganho por hora, nós vamos pegar 14 horas e 56 mais 45 minutos, vai dar 15 horas e 41. Vamos colocar aí 16 horas no total, porque eu fiquei online com a 99 também.
Então, 727,59 dividido por 16 horas vai dar R$45,47 de ganhos por hora. E o ticket médio por corrida, 727,59 dividido por 24 viagens vai dar uma média de R$30,31 de ganhos por corrida. Agora vamos para o custo e os números aqui no computador de bordo. 7 horas em ponto, 11,8 km por litro, autonomia média e 365,5 km rodados. Então vamos aí fazer as contas e o custo e o consumo de hoje. Nós vamos pegar aí o km rodado, que foi 365,5, e dividir pela autonomia média de consumo da gasolina, que foi 11,8, que vai dar um consumo de 30,974 litros de combustível. Pegando esse número de 30,974, que foi o consumo, multiplicando por R$4,79, que é o valor da gasolina que eu estou pagando, vai dar um custo de R$148,36 de combustível, mais R$4,20 de pedágio de retorno para casa. Temos um custo total do dia de R$152,56. Subtraindo esse custo do ganho, 727,59 menos 152,56 vai dar um ganho líquido de R$575,03. E o custo por km, R$148,36, que foi o valor da gasolina, dividimos pelo km rodado, 365,5, que vai dar uma média de R$0,45 por km. Então, esse foi o fechamento do dia. Lembrando que esse fechamento é um fechamento diário, por isso eu coloco só o custo do dia. Os demais custos não é custo diário, ele é custo periódico, né? Então, vai tudo no fechamento do mês, beleza? Bom, gente, então vamos descansar porque a meta foi cumprida. Uma jornada muito extensa, longa, mas no final deu tudo certo. O que podemos destacar no dia de hoje é a questão do destino infinito. Dona Uber, todos nós motoristas estamos aguardando uma resposta, porque bug já faz 3 dias e não foi solucionado. Então, tive dificuldade para ir para São Paulo, tive dificuldade mais ainda para voltar de São Paulo. Então, não só eu, mas a maioria dos motoristas, se não todos, estão com essa dificuldade. Primeiro porque a grande maioria, quase todos que trabalham no centro de São Paulo, não mora no centro de São Paulo. Precisam pegar corridas para a Zona Leste, para a Zona Sul, para a Zona Oeste, para a Zona Leste, que é o meu caso. Precisamos dessa ferramenta para filtrar as corridas. Até porque senão vai ficar tocando um monte de corrida a gente querendo ir embora, e aí vai cair mais a nossa taxa de aceitação. Então, já 3 dias e aí está causando um grande transtorno. Nós aguardamos que a Uber de fato venha se pronunciar e resolver essa questão. Então, hoje também não tivemos muita dinâmica, vocês viram aí nas corridas que eu mostrei. Foram poucas dinâmicas no dia de hoje, mas enfim, no final deu tudo certo. Puxei bastante o dia também, porque no domingo eu não vou trabalhar e vou começar segunda-feira bem cedo. Então, já aproveitei, puxei o máximo, trabalhei até o aplicativo zerar. Poderia ser melhor? Poderia ser muito melhor, mas acabou que não veio as dinâmicas como deveria vir. E o outro detalhe também, na hora de voltar, eu esperando a corrida, nessa brincadeira aí eu fiquei mais de 2 horas para não pegar nenhuma corrida. Peguei apenas uma corrida curtinha, que foi aquela última de R$17, que me levou da Zona Sul para o centro de São Paulo. Aliás, eu já estava muito próximo do centro já, e foi só. Depois eu fiquei tanto tempo parado, que eu cochilei aí uns 20 minutos ali na Marginal Tietê, já sentido leste. E depois na parada da Ayrton Senna, antes do pedágio, eu cochilei literalmente mais meia hora. Por quê? Porque também estava com muito sono por causa das horas que eu fiquei acordado, né? Então, para voltar com mais segurança, achei por necessário tirar esse cochilo aí para poder ajudar a retomar aí o caminho da casa. E estou aqui, chegando em casa com saúde, tudo bem, graças a Deus, finalizando essa jornada aqui com vocês. E também para agradecer para você que ficou até o final desse vídeo. Então, aproveitando, já deixa o seu like, porque ajuda muito no meu trabalho. E se puder, compartilhe esse vídeo com seu amigo no seu grupo de WhatsApp ou na sua rede social. E se caso você não for inscrito, já se inscreva agora mesmo e deixe o sininho ativado, porque toda vez que eu postar um vídeo novo, você será notificado em primeira mão. Mais uma vez, então, muito obrigado a todos. Um ótimo descanso para quem já está em casa. Um ótimo trabalho para quem está na rua.
que você tenha muitas viagens abençoadas e um ótimo ganho no final do seu dia, chegando em casa com saúde, com segurança, com alegria e, claro, com muita gratidão no seu coração. Tá bom, gente? Um grande abraço, fiquem com Deus, excelentes viagens e ganhos a todos e até o próximo vídeo!